E agora falando do Internacional, o Inter jogou ontem a primeira partida das oitavas de final da Copa Sul-Americana e foi derrotado pelo Colo-Colo. Então o Inter não jogou bem e perdeu para o Colo-Colo na noite de ontem, no primeiro jogo das oitavas de final. Jogando no estádio Monumental da Via Arellano, em Santiago do Chile, o time de Mano Menezes teve baixa produção ofensiva, não se encontrou no meio-campo e foi dominado pela equipe da casa por praticamente toda a partida. Inter e Colo-Colo se reencontram na próxima terça-feira no estádio Beira-Rio a partir das 21 horas e 30 minutos. O Colorado precisará vencer por 3 gols de diferença para seguir adiante na competição. Antes, o Inter ainda tem um compromisso pelo Campeonato Brasileiro. No sábado, a equipe gaúcha enfrenta o Ceará na Arena Castelão.